O idoso perdeu mais de 8 mil reais. Aqui a imagem, pode colocar em tela cheia, ele está manobrando o carro aqui à direita, é o carro do idoso. Manobrando o carro, 67 anos. De repente, uma luz e um outro carro. Esse carro fecha o carro do idoso. Os criminosos descem apontando a arma. As câmeras de monitoramento mostram o momento em que ele é abordado. O senhor de 67 anos está manobrando o carro em Interlagos, zona sul de São Paulo. Os criminosos descem pelo menos três homens. Um dos sequestradores aí ainda aponta a arma, um homem é retirado do veículo, obrigado a sair. Segundo suspeito, ajuda na retirada do idoso. Ele é colocado no carro dos assaltantes. A vítima é encapuzada, vira refém do trio. 20 minutos após a captura, uma pessoa ligou para a filha do idoso exigindo a quantia de 8 mil reais. A filha fez a transferência, mas os sequestradores pediram mais. Duas horas depois, o idoso foi libertado na Vila Natal, região do Grajaú, e contou que foi constantemente ameaçado e ficou com uma arma apontada na cabeça. A gente vai ver agora aqui no Cidade Alerta. 6 horas da manhã. O idoso de 67 anos está saindo de casa para ir fazer exames quando o carro dele é fechado por outro veículo. Um dos criminosos, armado, obriga a vítima a sair do carro. Outro bandido ajuda o comparsa. Observe que os dois estão encapuzados. Enquanto um coloca o idoso no carro deles, o outro bandido assume a direção do veículo da vítima. Já entraram em contato comigo ameaçando ele, falando que iam matar ele se a gente não depositasse o dinheiro. E perguntaram quanto que a gente poderia e assim, a gente só pensava no bem-estar dele, se ele estava bem. A princípio, vocês acreditaram mesmo? Sim, sim, a gente acreditou, porque como nas câmeras a gente viu que ele foi pego, na verdade a gente não estava presente na hora, mas assim que eles saíram com o carro, a gente chegou. Então a gente já sabia que ele tinha sido sequestrado pelas câmeras e também pela movimentação que teve. Do Campo Grande, a quadrilha levou o idoso para um cativeiro na região da Vila Natal. De lá, usando o telefone da própria vítima, os bandidos fizeram contato com a família, exigindo o pagamento pelo resgate. Na mensagem, perguntam qual valor a família consegue levantar para que o idoso seja libertado. A filha da vítima pede para que não façam nada com o pai. O bandido responde que só depende dela. Ameaça matar o idoso sequestrado caso a polícia seja avisada e dá 25 minutos para que ela consiga uma quantia significativa. A gente fez o Pix do valor que eles tinham pedido. Logo em seguida, eles tinham falado que iam devolver o meu pai após essa transferência desse valor. Quando a gente transferiu e enviou o comprovante a eles, eles falaram que não ia aceitar mais esse valor e que eles queriam, na verdade, 20 mil reais, que era um valor que não tinha como a minha família transferir, a gente não tinha esse dinheiro na hora. Aí o desespero aumentou? Muito, muito, porque eles viram que eu falei que eu não tinha, que a gente não tinha. Então eles falaram assim que a gente tinha 20 minutos para arrumar e se a gente não arrumasse, eles iam enterrar meu pai vivo. Então foi um momento assim que hoje eu falo que foi o pior dia da minha vida, foi um dos piores momentos da minha vida, com certeza. Para pressionar a família da vítima, os criminosos enviaram um áudio do idoso que estaria sob a mira de uma arma. Vê o que você consegue no Pix para eles me soltar. É um desespero, você não sabe o que fazer. Como a polícia não tinha chegado, a gente só pensava em transferir o dinheiro, porque era todo momento ameaçando, falando que se a gente não transferisse, isso ia ser uma culpa nossa. Então foi um sentimento totalmente de impotência, de não poder fazer literalmente nada, de só seguir o que os bandidos estavam falando pela vida dele. Cerca de 2 horas após o sequestro, a vítima foi libertada. Caminhando por uma viela onde foi deixado pelos bandidos, o idoso encontrou algumas pessoas e pediu socorro. Atordoado por toda a tortura psicológica que passou em poder da quadrilha, ele só lembrou o telefone do local onde trabalha. Foram os colegas que avisaram a família que o sequestro havia terminado. Depois que a gente falou que não tinha dinheiro para dar para eles, desapareceram, não falavam do meu pai, nem recebiam mensagem, não me falavam nada. Então, 20 minutos depois,
falaram, seu pai foi libertado e a gente está com ele aqui. Nossa, foi uma sensação assim indescritível de alívio. No início da tarde, o veículo da vítima foi encontrado em uma rua sem saída, no bairro Santa Bárbara. Estava batido e trancado. Ainda abalado, o idoso não quis gravar entrevista. A família está aliviada por ele ter saído dessa ileso fisicamente. A gente está até agora atordoado, não tem outra palavra para dizer, a gente está muito atordoado. Foi na frente da nossa casa o sequestro, então a gente tem muito medo de, né, acontecer alguma coisa de novo disso.